Bom dia, meus amigos, bom dia, meu povão, bom dia, meus fãs, bom dia, minha família, bom dia a todo mundo aí, como é que tá vocês? Sexta-feira, 13 de 6 de 2025, já tô arrumadinho, preparadão pra trabalhar, passei pra trabalhar mais ao tempo como amanheceu agora de manhã, na cidade de Cuiabá, Bahia. Chama, cuida, chega que eu tô provocando. Vai ou não vai? Deixe nos comentários o que é que vocês acham aí. Fala vocês aí o que é que vocês acham. Sai pra trabalhar de Mariju, eu trabalho na rua, meus amigos. Trabalho na rua, cuida. Deixe os comentários, curtida. Fortaleça o canal, dê essa força, esse amigo.